É que foi assinado na manhã desta quarta-feira o documento de autorização do repasse de verbas para a CAF. A CAF é a cooperativa de agricultores familiares aqui de Cachoeiro de Itapemirim, através de uma parceria com a Fundação Banco do Brasil, o que vai trazer melhorias para o setor, hein? Produtores rurais de Cachoeiro e representantes de outros municípios estiveram presentes na reunião para assinatura do documento que vai permitir um repasse de R$ 200 mil a serem empregados na agricultura familiar, através do projeto Alimento, Vida e Transformação Social. A verba é da Fundação Banco do Brasil. A fundação vai apoiar o projeto da cooperativa de Cachoeiro, dos produtores familiares, através do escoamento da produção que eles têm. Então, a Fundação do Banco do Brasil está apoiando na logística, através de a compra de equipamentos que foram apresentados no projeto que foi aprovado aqui recentemente. Normalmente, os agricultores familiares, eles trabalham com seus próprios recursos, com mão de obra da própria família. Então, eles naturalmente têm um pouco mais de dificuldade para alavancar a sua produção. Esse projeto, em parceria com a Fundação Banco do Brasil, traz para eles recursos que eles normalmente não teriam dos seus próprios para fazer investimentos. A agricultura familiar é de grande importância para o agronegócio no país. Alavancou o PIB no ano passado e no primeiro trimestre desse ano. E essa parceria com a CAF vai trazer facilidades em diversas áreas para o produtor. Cachoeiro tem hoje cerca de 2 mil produtores rurais. Desses, 80% são agricultores familiares. Esse repasse vai movimentar o setor, trazendo melhorias na produção e qualidade até a mesa do consumidor. Esse convênio entre a cooperativa, da agricultura familiar, dos agricultores e o Banco do Brasil, ela vai possibilitar que o nosso agricultor ele tenha acesso a crédito, ele tenha acesso à tecnologia, ele tenha acesso a instrutores, inclusive. Inclusive, prever isso aí para fazer as suas hortas, para poder ter um produto de melhor qualidade, com um melhor valor agregado, para escoar essa produção para chegar na mesa do consumidor. Com o projeto, a associação vai investir na produção de hortaliças e frutas agroecológicas, com a implantação de 30 hortas, oferecendo facilidade logística de transporte e comercialização dos produtos das agroindústrias. A gente está numa cooperativa em que a cooperativa ela correu atrás e foi atrás desse benefício e está trazendo para todo cooperado esse benefício. Vai ajudar para a gente ampliar a nossa horta, dentro da nossa agroindústria vai ter benefício também, isso vai ser rendável para a gente. Ajudou muito a minha casa, minha família, eu ajudo meu filho na faculdade. A agricultura familiar ela é muito escassa desses insumos, então às vezes o produtor ele não tem recurso apropriado para poder estar investindo na propriedade para trazer essa melhor qualidade ao alimento. Com esse projeto, a gente fica satisfeito porque vai estar valorizando ainda mais. O trabalho a gente já tem, só que agora a gente vai ter um suporte melhor para poder agregar um produto de mais qualidade para o consumidor final. Além da assinatura do documento para a liberação da verba, os produtores tiveram acesso a dados de investimentos e produção. Desde 2013, a fundação já investiu mais de R$ 500 mil não reembolsáveis na região. Somente em Cachoeiro de Itapemirim, nos últimos 3 anos, a fundação já investiu R$ 510 mil no desenvolvimento sustentável aqui da comunidade, entre associações de catadores, grupos que associações que cuidam de crianças e aqui na cooperativa de agricultura familiar. Outros municípios da região também se interessaram pela parceria. Eu creio que isso também é muito importante para a região, porque fortalecendo uma cooperativa de município como Cachoeira, fortalece também a agricultura familiar de toda a região. E isso serve de motivação para que a gente possa buscar também os investimentos necessários para o fortalecimento da agricultura do município de Atílio Vivacqua.